gente que é músico, a gente sofre muitas vezes com os pedidos, né? A gente que toca na noite, quer dizer, isso é outro preconceito, né? Falar que o músico toca na noite. A gente toca na noite, no dia, na madrugada, a hora que chama, a hora que contrata. Principalmente a hora que paga. Mas enfim, a gente sofre muito com os pedidos, né? Toca aquela, não sei o quê, música internacional. Eu tenho um repertório internacional muito escasso, né? Tem aquela música Hotel Califórnia, todo mundo sempre pede pra tocar essa música. Eu não sei a letra dessa música. Mas eu descobri uma coisa primorosa para todos os cantores em Bromations. Qualquer música que você não souber a letra, cante a letra de Menino da Porteira. É sério, a letra de Menino da Porteira cabe em qualquer música. Todo mundo plagiou Menino da Porteira. Então eu toco o Hotel Califórnia assim, ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de Uruguim, de longe eu avistava a figura de um menino que corria, abre a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. É sério, quem mais? Todo mundo plagiou. Se a Beyoncé fosse cantar Menino da Porteira, ela mandaria aqui, ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino. É, se o Pink Floyd fosse cantar, mandaria aqui, ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, e por aí vai, né? Tem o Lulu também, Lulu Santos, cantando Menino da Porteira, seria aqui, ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino. O primeiro a fazer isso com o Menino da Porteira foi o grande, o rei, Roberto Carlos. Né? Você pega a letra de detalhes, cabe inteirinha o Menino da Porteira ali, ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria e abria a porteira e depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Eu sou realmente cantor, comecei...